Hello, my name is Marcelo Cero. I am a sound designer and I'm a recording mixer. And I will do a very quick video talking about a plugin that impressed me a lot. Reverberation is a huge problem, very difficult to fix. But let's listen with this plugin first without and after with it. So let's listen. Povoaram meu imaginário, então eu sei muito bem o que que está se povoaram meu imaginário. Now with it. Povoaram meu imaginário, então eu sei muito bem o que que está se povoaram meu imaginário, então eu sei muito bem o que que está se povoaram meu imaginário, então eu sei muito bem o que que está se povoaram meu imaginário, então eu sei muito bem o que que está se povoaram meu imaginário, então eu sei muito bem o que que está se povoaram meu imaginário, então eu sei muito bem o que que está se povoaram meu imaginário, então eu sei muito bem o que You can listen. The room only? povoaram meu imaginário, então eu sei muito bem. So, without? Povoaram meu imaginário. Povoaram meu imaginário, então eu sei muito bem. With it? Povoaram meu imaginário, então eu sei muito bem o que que está. Impressive. I hope you enjoy.